Seja bem-vindo ao canal Tarô de Luz. Tudo bem com você? Meu nome é Marisa. Feliz Natal. Bem, nós estamos hoje no dia 16 de dezembro. É uma mensagem atemporal. Não sei o dia que você está vendo essa mensagem. Mas eu tenho certeza que se você chegou até aqui foi pela mão da espiritualidade. E as mensagens aqui são de luz, de evolução, direcionamentos para a tua vida. E é uma mensagem geral para você que tem Sol, Lua, Vênus, ascendente, descendente, Júpiter, Marte. Ou em alguma casa do teu mapa astral, a constelação de Capricórnio. Eu tenho meu solar em Capricórnio. Amo esse signo. Se for permitido na próxima encarnação, quero voltar capricorniana. Tanto que eu gosto. Bom, pessoas. Nós temos aqui no canal várias previsões para 2022. Quem me acompanha sabe, quando é possível, eu faço por semana, quando não é, faço por quinzena, mas eu sempre estou deixando dicas. Eu venho mais pela intuição. Muitos sabem que meus atendimentos são junto com a Cigana Isolda, que é um ser de luz maravilhoso, que tem ajudado tantas pessoas, e o que ela fez com a minha vida, como ela modificou a minha vida. Só gratidão. Muita, muita, muita. Como nós estamos pertinho do Natal, né? Eu já desejo a vocês um ótimo Natal. E se eu não conseguir falar antes do Ano Novo, né? Mas eu acho que eu vou, porque vai ter o ritual da virada, tem até um vídeo aí, eu vou deixar depois o link, né? Do vídeo do ritual da virada. Então, se você quiser participar, acesse o nosso WhatsApp. Valor de R$ 50 para o ritual da virada. Quem fez o ano passado veio me procurar agradecendo, é um ritual lindo, tá? Na beira da praia, um ritual de prosperidade, todos os setores das nossas vidas. Se quiser participar, no nosso WhatsApp. Bem, vamos à energia a partir do dia de hoje, até os próximos 30 dias por aí. Vou começar com o nosso tarozinho fitoenergético, para alinhar os teus chakras e vamos ver. Se erva, para banho, para chá, o que que vem para nós, capricornianos, de luz e em evolução? Vamos lá, centelhas de luz, meus amores capricornianos e capricornianas. Ui. Vamos lá. Vieram três lâminas. Veio a Alcarávia. Anota aí, nome difícil e eu não conheço. Vou pesquisar depois para mim. Ela atua no quarto chakra. Então, aqui, ó, mais ou menos nessa região aqui, ó, embaixo do externo, na altura do estômago. Para ajudar a ter coragem de eliminar os apegos, ter mais prazer em viver com segurança e gratidão. Olha o nome difícil aqui, ó. Alcarávia. Eu acho que depois eu vou digitar isso aí na descrição do vídeo. Difícil esse nome. Vou guardar aqui até para eu ir atrás, tá? Eu vou consumir ela em forma de chá, já que é na região aqui do estômago. Vou fazer chazinho. O bujo, nosso antigo conhecido das nossas avós, né? Em forma de um chazinho para dormir. Para a gente reconhecer nossos próprios erros, terminar o que começamos, amar a vida e nos livrarmos da arrogância, também atua no quarto chakra. Então, num dia a gente toma Alcarávia, no outro a gente toma Puejo. E o guaco, que também pode ser usado em forma de chá, de xarope, tá? Para deixar a nossa sabedoria interior emergir. Eliminando traumas vividos no passado e eliminando o automartírio, também no quarto chakra. Gente, estamos precisando
né, fazer um expurgo aí. Olha aí. Então, lá na descrição do vídeo, eu vou deixar tudo anotado isso, tá bom? Para vocês. Recomendo também, muitos têm me procurado para fazer a limpeza de aura. Gente, é fantástico. Como a gente chora, como a gente elimina mágoas, como é fantástico essa meditação guiada. Agende um horário aí comigo, tá bom? Vamos lá. Vamos agora pedir ao tarô dos orixás, ver qual energia, quem é que vai estar ajudando a gente nesse, governando a gente agora, a partir do dia 16, né? Qual a energia da natureza, qual orixá vai estar conosco? Olha, eu já tô na cor do ano, de laranja. Eu já estou na cor do ano. Ai, a pessoa é ansiosa, já tá com a cor do próximo ano, já tá na cor laranja. A pessoa ansiosa é triste. Uma carta somente. Qual a energia dos capricornianos, essas centelhas de luz? Qual a energia para esses próximos dias regendo capricornianos? Capricornianos. Vamos lá. Esperando, quem sabe, que eu embaralho assim e cai uma carta. Eu não tiro, eu espero cair. Virou. É, gente, vamos nos cuidar, porque a energia que veio foi de Ansan Oyá. Bem, eu havia falado, né, na astrologia para a gente evitar conflitos e discussões, porque olha a energia. Uma energia de fogo, uma energia de movimento. Então, vamos cuidar do nosso falar. Cuidar para não ofender ninguém, para não magoar as pessoas. Evitar conflitos, seja no ambiente de trabalho, seja no ambiente familiar. Porque pode ser que hajam rupturas familiares por conta do nosso nossa falta de traquejo no falar. Então, vamos ser delicados. Quando tivermos algum conflito, algum problema para resolver, talvez seja a hora de engolir um pouco o orgulho, respirar e não pirar nos ventos de Ansan. Haverão reuniões familiares no Natal, né? E talvez seja a hora de ouvir algumas coisas e saber o que vai dizer. Pode rolar conversas que você não vai gostar de ouvir. Lá no horóscopo também já tem alerta de conflito na vida do capricorniano, agora para final de ano, inclusive na área de trabalho. Então, tome cuidado com o que você diz, a forma como você se expressa, como você verbaliza as coisas, porque pode haver alguns problemas por aí, tá? Muito cuidado com falar. Vamos ver aqui os arcanos maiores pelo Tarô das Bruxas. Qual alerta que vem? O sacerdote e a carta da morte. A carta da morte fala de ciclos que se encerram e outros que se abrem, de recomeços. E o sacerdote ou o papa pede que você tenha sabedoria. Capricorniano, ele chegou num ponto de vida, alguns de nós, em que nós já temos o discernimento
e o conhecimento necessário para sabermos relevar determinadas situações. Muitos de nós já estamos num degrau da vida em que determinadas coisas já não nos atingem, já nos faz, não nos fazem diferença. Então, para que é que nós vamos entrar num conflito que nós já sabemos qual é a resposta? Pense nisso antes de entrar numa disputa, antes de entrar numa discussão. Vai valer a pena? Será que a pessoa que está querendo entrar nessa contenda com você, você já não entrou num outro conflito e você viu que ela não mudou? Ela não evoluiu. Para que é que você quer entrar em conflito com ela? Vai valer a pena? Então, para que é que você quer se desgastar? Faz cara de paisagem, ó. Não é comigo. Vira a página, começa um novo ciclo. Muitas vezes, perdoar não quer dizer que você vai viver de beijos e abraços com a pessoa ou aquela situação. Perdoar é esquecer e não permitir que aconteça novamente. É não fazer o mesmo erro. É não criar a mesma situação. Então, o sacerdote pede que você crie uma nova oportunidade, que você faça a sua mágica. Você tenha um novo amanhecer, você tem uma nova chance, que você se reinvente. Capricórnio, você está fazendo aniversário a partir de 21 de dezembro. Capricórnio, o sol entra na sua vida. Renasça, recrie, reinvente. Faça o novo. Seja você, mais você. Não importa o que os outros dizem. Se você está certo, vá em frente. Menos é sempre mais. Calar é melhor do que degladiar. Evitar conflito é melhor do que se desgastar. Então, se surgir a tal situação, corra dela. Nunca é bom entrar o ano em conflito. Se alguém te provocar, se alguém te disser palavras duras, se alguém de alguma forma procurar criticar. Não leve em conta. Críticas sempre existiram e sempre vai existir. É fácil criticar, o difícil é ser você. Hoje, dia de Natal, eu farei 57 anos. E eu já fiz a minha lista. Todo ano eu faço uma lista. Coisas que eu fiz durante o ano. E o que eu deixei de fazer, que eu não consegui fazer. O que eu melhorei e aquilo que eu não consegui melhorar. O que eu não pioro. É o que eu não consigo melhorar. E eu vejo em 2021, apesar de ter sido um ano muito difícil, as coisas que eu consegui fazer. Então, hoje, se alguém chegar para pôr o dedo na minha cara, eu simplesmente vou ignorar. É muito fácil apontar meus defeitos. O difícil é fazer o que eu fiz. O difícil é ser eu. Então, começo a pensar assim. Eu não vou dar importância para o que os outros vão dizer. Eu não vou dar importância para o que as pessoas pensam. Meus cabelos estão brancos, e daí? São meus. São conquistas minhas. Estou cheia de ruga, e daí?
Eu cheguei aqui. Eu tô gordinha e daí eu tô aqui. Eu sobrevivi ao Covid, gente. Eu tenho uma história para contar. Eu tô aqui. Então não dê importância. Não dê. Conselho da cigana, não entre em contendas. Entre 2022 em paz. Vamos ao baralho cigano. Capricornianos e capricornianas, centelhas de luz, vamos nós. Primeira carta, nuvens. Carta da confusão mental. Tem Capricórnio aí, tá com o cérebro fervendo, amigo. Não fica não. Entra na luz. Vai por mim. Carta do Cavaleiro. Tem notícias a caminho. Carta da criança. Envelope. E fofoca aí, hein? Eu não gosto. Tem uma capricorniana que detesta leve trás, sou eu. Odeio. Gente do céu. Ó. Confusão causada por uma infantilidade de uma pessoa, tá? Vem a caminho aí uma confusão causada por uma infantilidade de uma pessoa. Você vai receber essa notícia, tá? Ela pode ser por. Vai ser assim uma notícia tipo WhatsApp, escrita, tá? Causando muita discórdia. Olha. Muita discórdia na tua vida. Vamos ver o que mais vem. Uma pessoa muito imatura, muito irresponsável. A carta até caiu no chão, vou até pegar. Pássaros. Mais conversa. Eita, que Capricórnio está, coitado. A gente já é quieto, fala pouco, não se mete em nada. Todo mundo, nosso nome na baia. Mas agora é referente ao amor. Agora eu já gostei. A linha do amor. Vamos ver o que vem aqui. Menos o amor, tá bom. Pode fazer fofoca à vontade, o importante é você ser feliz. Olha. No amor, no relacionamento, olha que maravilha. Os caminhos estão abertos para quem está num relacionamento. Muita tranquilidade. Olha. Tá vendo? Até para quem quer reconciliar, tá propício. Até para uma reconciliação, a coisa tá propícia. É muito amor envolvido. Para quem quer encontrar alguém, olha, não pode ser até, tá? Aqui a carta do jardim. Numa festa da empresa. Numa confraternização, num evento, você pode encontrar esse grande amor. E eu posso até arriscar que é uma pessoa que é assim, ligada a serviço burocrático, uma pessoa ligada até à lei, à justiça, tá? Uma pessoa que pode ser regida por Xangô. Não é aquela pessoa, seja ele homem ou mulher, ele não é bonito, mas ele é charmoso, envolvente, fala bonito, sabe? Aquela pessoa que tem conversa para tudo. É, com você.
Agora, para quem é casado, eu vejo momentos de tranquilidade, quem sabe até fazendo aquela viagem dos seus sonhos. Por que não? Por que não? Vamos ver o que mais o baralho cigano tem para dizer para Capricorniano. Olha só. O amor aí, amei. Viagem, tô dentro. Marido, viagem, estamos dentro, né? Que mais, hein, para Capricorniano? Ai, eu já me animei, gostei. Adorei, adorei, adorei. Vamos ver o que mais vem aqui. Já fiquei animada. Falou em viajar comigo. Vamos lá. Viajar comigo mesmo. Falou com a própria. Já estamos gostando bem das outras cartas aqui. Ó, confirmou. Ó, para alguns capricornianos, está confirmando aqui, ó, uma viagem. E alguns até uma viagem internacional. Ui! Agora que eu gostei mais ainda. E minha família em Portugal, por que não? Eu quero muito. Eu aceito, eu recebo, eu agradeço, eu quero. Olha aqui, uma viagem super tranquila, tá? Para alguns capricornianos. Deslogamento, inclusive, né? Pode ser por viagem aérea, viagem distante, tá? Viagem bem planejada, aquela viagem dos sonhos. Ai, eu quero muito. Universo, eu aceito muito. Diga aí, quem já tem esses planos, né? Eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Quero muito. Rapaz, tem uma estabilidade aqui chegando na vida de alguns capricornianos, né? Muito boa. Gente, olha aqui, ó, fim de dificuldades. Muitos capricornianos encerrando um ciclo com a ajuda da espiritualidade. E tá precisando, né? Porque os últimos anos, vamos respeitar, né? Anos difíceis, pelo menos para mim, foram, olha, assegurando estabilidade na vida de muitos capricornianos. Foram anos muito complicados, muito mesmo. Mais, carta do sol, sucesso, prosperidade, saúde, fartura. Eu posso arriscar que a mega da virada esse ano vai ser para um capricorniano. Joguem, joguem, que está muito favorecido para dinheiro inesperado, viu? Joguem mesmo. Olha aí, mudança. Mudança, um presente do universo, olha aqui. Uma mudança para a estabilidade na vida de muitos capricornianos. Olha, cartas abençoadas. Inclusive, alguns podemos, o sonho, né, da gestação, o sonho da casa própria, o sonho de um alto presente de grande valor. Gente, tá muito bom, assim, uma energia muito boa para capricornianos, tá? Nessa, depois do aniversário de vocês, um presente muito, muito bom para a vida de vocês. Abram seu coração, façam limpeza de aura, expurguem o passado e recebam o que o universo tem para te dar. Pode esperar que vai ser maravilhoso. Meus olhos encheram de lágrimas, senti essa energia que arrepiou tudo, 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 tudo. Gente, para nós, capricornianos, a virada vai ser boa. Deixem aí nos comentários. Eu recebo, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Feliz Natal, feliz aniversário. Que nós possamos receber esse presente do universo. Gratidão, gratidão, gratidão.